Bota na mala. Bota na Meu mala. dinheiro. Você já é uma mala sem alça, rapaz. Saca dessa? E o meu dinheiro? Problema teu. O dinheiro de Cacá não recebeu não, minha sogra da grade. Ele tá embora, resolva com ele. Como é, Gustavo? Vou pegar até Como é, Gustavo? Vai embora ele. Ele vai embora, velho, botou ele pra fora, pô. Graças a Deus. Olha, Zaga, Gustavo agradeceu a Deus porque tu vai embora, Gustavo. É o quê, Gustavo? É o quê, Gustavo? Sobe, você aparece. Tá agradecendo a Deus, é. Porque eu vou embora. Graças a Deus. Gustavo paga deu, ninguém. Gustavo deu graças a Deus. Ei, minha sogra, então... Dá minha dele. Isso é uma Deus. Ninguém. Mas que porra é isso aí? Vai virar cabaré agora? Quero meu dinheiro. Eu não tenho dinheiro, não. Ô, minha sogra, isso é um adeus? É pra ele um adeus? Um dia um adeus, eu indo embora. Quantas... Água. Me deu uma...